vencer. E aí galera, vou fazer mais um vídeo tutorial de demonstração aí. Agora é uma conversão total do mapa de San Andreas para a cidade de Naruto. Quando vocês iniciarem o jogo, o áudio vai ficar mudo, vocês apenas pausem e volta de novo. Pode ser que seu jogo fique com esse áudio de chiado. Vocês apenas reinicie o jogo de novo aí. Sempre iniciando um novo jogo. Desliga o jogo, sai do jogo e reinicia um novo. Vamos iniciar aqui para ver se vai parar com esse barulho de chiado. Vamos iniciando um novo jogo aqui para ver se o chiado vai sair. Pausar, despausa, saiu o chiado aí, ó. Fica só o áudio. Vai começar com o CJ. Ele já vai vir com a animação de correr. Ele já vem tudo. Vai vir tudo pronto nessa conversão. Depois eu vou estar explicando pra você no final do vídeo como instalar. E deixar o idioma também em português, porque vai vir tudo russo. Foi postado por Bugagash, essa conversão total. Que deve ser russo, né? Então vai estar aí. Eu vou explicar no final do vídeo. Ele vai ter aí um jutsu que é o Rasengan, que vai já te transformar no personagem Naruto. Então vou fazer logo aqui, ó. Escreva uma palavra Rasengan. Rasengan. Você já vai se transformar no Naruto. E ele vai ter o poder Rasengan também. Só apertar a tecla R. Aí, sei lá, Raul. Ele já faz. Deixa eu testar aqui. Poder bem grande. Se eu não me engano, acho que ele já vai vir com o modo de correr pelas águas também. Aqui é uma saída. Vocês podem tentar sair com Hydra, mas aqui é um túnel de saída. Já veio logo atrás da água. Eu instalei aqui um. Puxar o Shinjutsu aqui de águia de Sasuke aqui, então vou usar ele para poder sobrevoar para demonstrar o mapa rapidamente, porque esse mapa aqui ele é gigantesco, né? A conversão total de San Andreas, então o mapa é gigante. Vou mostrar bem rapidamente, vou tentar mostrar para vocês aqui rapidamente. Ó, aqui é a saída, tem aqui a parede aqui com os troncos de árvore aqui. Bem no estilo de Makoto Madara. Bem bacana, eu vou mostrar logo o mapa aí. É por cima aqui. Vou tentar pegar o máximo possível. Já vai aparecer logo uma cidadezinha bacana aí. Bem legal, ó. Vai ter uns carros aí passando aí pelo meio da cidade, é normal, porque é a conversão, né? Então os carros aparecem mesmo. O mapa é muito grande, vou mostrar o mais rápido possível para o vídeo não ficar comprido. Aqui ó, já vai ter umas paredes aqui transparentes, vocês tentam passar por cima dela. Não se enroscarem. Tá muito louco aqui o Vale do Fim. Mostrar aqui o Vale do Fim aqui como é que tá, ó. Bem grandão, tá bem louco, bem igual o desenho mesmo, hein? As pedras. Continuar. Sim, eu sei. Vou
vocês, quando baixarem, vocês vão ter bastante tempo para explorar isso aqui. O deserto. Tem um deserto aqui, ó. Aqui, se eu não me engano, é de da área de Orochimaru, onde tem aquela cobra. Vocês podem cair aqui dentro. Aqui tem um labirinto aqui gigante também. Então vocês tomam cuidado aí para não se perder, porque aqui tem um labirinto, ó. Tem um labirinto aqui. Essa, eu acho que essa primeira aqui, porta aqui já é um labirinto. Deixa eu ver se é aqui. Não é o outro. Vai subindo aqui. Em algum lugar aqui tem uma, entradinha aqui que eu me lembro que eu me perdi e não consegui sair. Acho que é por aqui. Aí vai embora. Aí já é o labirinto. Vou voltar. Deixa eu ver. Algumas salas. Curtiu, seu notito? Sai daqui. Sai. Aqui um teletransporte para me sair daqui. Vocês podem instalar alguns jutsus aí no meu blog aí, teletransporte. Uma cidadezinha tá bacana aqui. Até um castelinho. Vocês baixem rapidamente aí, assim que vocês verem o vídeo aí. Porque o download que eu tô usando aí não é meu. Eu não consigo postar downloads tão grande. Esse daqui, esse download deve ter uns 500 megas ou mais. Então vocês baixem aí, que é do Rápido Share, antes que o Bugagash tire do ar aí, ou o próprio Rápido Share acabe tirando o download do ar, como acontece aí com alguns downloads que desaparecem. Aí quem tem, tem. Quem não tiver e tiver saído por fora do ar, já não vai ter como mais ter esse mapa aqui. Essa daqui é a versão 6.1.9, uma das últimas dele aí. Se tiver outra, eu vou tentar baixar e postar aí também. O cogumelo da hora aqui. Curtiu, seu nude? Então baixa aí rapidamente, como eu disse. E o mapa aqui é show de bola, é um 100%. Mas não, é 100% Naruto, né? Mas não tá 100% acabado ainda, porque tem umas partes aí que eu vi aí que tá pela metade, né? Acho que ele postou mais como demonstração mesmo, porque tá como beta. Isso aqui é a versão beta de Bugagash. Com certeza, então vai, deve ter outra coisa aí que ele vai postar. Esse mapa também é facinho de se perder. Cidadezinha bacana aqui. Aqui é aquele lugar que eu vou de sair aqui. O Gedo Mazou entra, se mete aqui. Deixa eu ver se eu acho a entrada. Pensei que era água isso aqui. Olha que da hora o túnel onde tem a estátua de Gedou Mazou. Tá bacana, ó. Muito louco também. Chibaku Tensei. Trabalho bem feito de Bugagash, que aí. Curtiu, seu nude? Aqui é onde tem uma cena aí de Naruto que ele tá correndo junto com o Sasuke, pulando essas troncas aqui de madeira aqui, que ele sai correndo e pulando junto com o Sasuke. Tem uma cena que ele passa por aqui, que é bacana. Ele também fez aqui. Mas tá muito complicado. Vou sair logo. Vai correndo por aqui.
descer por aqui. O que é isso aqui? Uma área. Vamos ver o bichão aí. Aqui falta, eu acho que ele acaba de estar aí, vou pegar. Eu acho que ele vai terminar de editar aqui essa parte. É uma ponte que vem para as pedras aqui. Já é a cidade aqui de Uchiha, uma cidadezinha que já chega, onde eu gravava alguns jutsus meus. Aqui nessa conversão total aqui, olha o templo aqui. Vocês podem adicionar o pack de pads. Foi o que eu fiz, eu tenho aí no meu blog um pack de pads, não é de skin, é de pads, porque aqui já vai vir alguns, como vocês estão vendo aí, ó, tem alguns pads aqui, e tem outros pads que são normal, como essa mulher de óculos aqui, ó. Se vocês instalarem o meu pack, o pack vai adicionar aí 100% de pads aí. Vai colocar todos os pads, né? Naruto, vocês só instalar, jogar aqui dentro aqui, substituir. E jogar. Alguns jutsus, se vocês instalarem, não vai funcionar aqui, porque aqui é um tá modificado, né? Ó, montanha dos quatro Hokages, tá da hora também. O lugarzinho aqui é grande, hein? Então vocês vão testando aí os jutsus que vocês quiserem colocar aqui. A maioria testou, porque eu fiz a maioria dos vídeos aqui nesse mapa. Outra cidade aqui costuma ter um monte de carros por aqui. Tem uma cidadezinha sobre a arma, que tá bacana também. Muito bem feitinho. Dá uma... Ah, isso daqui vocês tomem cuidado, ó, porque eu tô tentando passar aqui e não consegue, ó. Quando eu virei a câmera que eu vi aqui que tem um negócio aqui. Não, só pular. Né? Não sei se enroscar em algum lugar, só tenta pular aí que dá um jeito de passar. Ué, olha os carros aqui. Quer ver pra onde eles vão. Atravessa as paredes. Tem até um guindaste aqui. Não é verdade que Naruto tem guindaste no trabalho, não. No GTA San Andreas, esse guindaste não é. Outra cidadezinha legal aqui, ó. Muito louco, muito louco. A única coisa que eu adicionei meu aqui foi o NB Series mesmo. Eu tava tentando editar aí. Mas o mapa é do jeito que vocês baixarem e vocês vão ver desse jeito. A dimensão do mapa é grande, gigantesca. A estrutura do chão todo. Quem é fã aí vai se divertir. Umas pedras aqui separando as montanhas. Outra área aqui. Mais pra uma ilha tropical. As aves estão até com textura boa também.
Ai, tá. Sempre tem, eu lembro de mais coisas. O mapa é grande mesmo. Eu lembro que tem uma área do gelo por aqui. Tive uma zona enterrada ali. Essas casas de formiga aqui. Aqui eu acho que ele ia terminar alguma coisa. Outra cidade aqui. Tá bem legal. Essa cidade também tá legal. Vou tentar seguir aqui. Tem muita coisa para explorar. A área do gelo aqui que eu te falei. Pô, parece muito gelo. Deixa eu ver o tanto que eu já abri esse mapa aqui. O mapa todo de San Andreas convertido. Tio Zelote. O áudio às vezes dá uma doideira, hein? Isso aí, galera. Vocês baixem aí. Explora aí bastante aí. Procura ver o que tem aqui. Porque provavelmente aí eu não vou conseguir mostrar tudo aqui. Tô indo só pro só na sorte mesmo, vendo o lugar. Tem muita coisa. San Andreas todinha modificado. Aqui eu acho que ele vai continuar alguma coisa, porque só tem um pedaço da ponte ali. Aqui eu acho que faltou editar, porque ele estava terminando. Como essa aqui é a versão beta, né? Então, ó, o pedaço da ponte aqui também, ó. Provavelmente ele vai continuar editando aí. Vou ficar de olho. Se ele postar, eu mando aí pra vocês. Beleza, galera?
mostrar aí pra vocês como instalar e colocar a tradução. Bom, galera, vou mostrar pra vocês como instalar essa conversão total aqui de Konoha aqui. Eu acabei de demonstrar aí o mapa pra vocês. Muito fácil. Primeiro vocês instalam aí o GTA San Andreas original, vai ser preciso dele original, virgem, sem nenhuma modificação. Eu já tenho instalado aqui, então eu vou fazer o seguinte. Como eu já ensinei aí para instalar os mapas, vou fazer a mesma forma. Meu computador, dois pontos, arquivos e programas, pasta Rockstar Games, o GTA San Andreas original sem modificação nenhuma. Não precisa instalar nada, nem o Crawl 3 nem o 4, vai vir tudo pronto já. Então vou copiar ele e colocar aqui na pasta, aqui não, pasta não, no desktop, na área de trabalho. Ele já aparece aqui, ó. Copia ele aí. Vocês vão usar ele para poder jogar. Então vocês baixem aí no blog aí, que eu vou botar o link aí. Ele vai vir assim, ó, prontinho. Vai vir no GTA Konoha 6.1.9. Então baixem rapidamente, porque o link não é meu. Eu não tenho como postar tamanhos tão grandes. Olha, deixa eu ver qual é o tamanho dele que ele fica aqui. Vocês extraem ele, ó, ficou 1 GB e 16 MB. Se não me engano, acho que ele vai vir com 500 MB lá para download. Então vocês baixem ele lá, um rápido cheiro, porque o link lá é do Bugagastic, que eu vou estar colocando. E antes que ele tire lá do fora do ar, então seja rápido. Se ele já tiver tirado, aí já não vou poder fazer nada, porque não tem como eu postar arquivos tão grandes. Eu não sei como postar ainda. Então vamos lá, então você vai copiando aí, tá demorando até demais, nunca foi tão demorado assim. Vocês baixem também, ó, já esquecendo, vou colocar também, ó, tradução em português para esse GTA Konoha aqui. Essa tradução aqui é universal. Qualquer jogo aí que vocês tiverem que esteja em outro idioma, russo ou qualquer outro, vocês podem usar essa tradução aqui que vai funcionar de boa. Coloca tudo em português para vocês aí que eu editei aí, bacaninha. Deixei facinho, ó. Só vocês substituírem, ó, duas pastas, modos e texto. Mas antes eu vou mostrar aqui, ó, GTA San Andreas original. Tá aqui, ó. Vocês abram lá, ó, o GTA Konoha, vocês baixarem. Vai ter todos esses arquivos aqui, ó. Copia todos. Copiar. E cola aqui dentro. Colar. Aí corta assim, mas antes, cancela. Deixa eu mostrar aqui pra ver se tá tudo ok. Se é o original mesmo. GTA original aqui, ó. Esse é um novo jogo. Olha, tá original. Aeroporto Internacional, ó. Esse é o original. Beleza. Tá original, funcionando. Agora sim, eu colo aqui dentro. Esse daqui eu passo pra cá, pra dentro. Só colar. Vai pedir pra substituir. Fazer isso com todos os itens. Sim. Substituir. Sim. E substituiu tudo. Não precisa fazer mais nada. Mais nada. Fecha. E inicia o jogo. Mais nada. Coisa mais fácil do mundo. Baixou. Pega todos os arquivos, coloca dentro do GTA original, sem modificação nenhuma, e já era. Já vai vir com os ícones aí, ó. As letras vão estar em russo, como eu falei. Pra ver se o jogo tá funcionando, só iniciar um novo jogo. E funcionou, aí, ó. Não tem erro, não tem erro. Se travar é alguma merda que vocês fizeram aí no GTA que não tá original. Não tem erro, vou até sair aqui, ó. Vou sair, fecha, pegar a tradução, copiar os dois e colar. Substitui tudo,
E agora iniciar um novo jogo. E aí, agora tá em português. Opções, ajustar controles, aí ó. Bacaninha. Dá pra entender tudo agora. Iniciar sempre um novo jogo. Nunca dê load aqui, carregar. Porque como é conversão total, não tem estrutura, né? Então, sempre um novo jogo. Olha o Sasuke morrendo, pegando fogo. Já era. Já começa dentro do Hydra. Se vocês quiserem tentar sair daqui com o Hydra, eu acho que vai ser difícil. Vocês têm que ir. Deixa eu ver. Eu acho que eu não vou conseguir, não. Já foi pro saco. Pausa e aperta de novo para poder voltar o áudio ao normal. Ah, é só morrer que ele já vai em cima do mapa. Ah. Que adiantou morrer? Aqui tem umas paredes invisíveis. Quando ele não sai assim, vocês instalam lá no meu blog, lá tem um mod de jutsus. Só mover um pouquinho pro lado aqui. Jutsus de teletransporte, vocês baixem aí e pronto, usa um jutsu de teletransporte e já era. Funcionando tudo direitinho. Procure um NB Series bacana aí pela internet, joga aí dentro aí pra ficar bacana igual o meu tava antes, porque aqui tá tudo original, ó. Acabei de instalar. CJ já vem com a animação de correr, de pulo. E é isso aí. Instala os pads que tá lá no meu blog lá, um pack de pads. O pessoal aparecer aqui sentado por aqui nesses bancos. Como é meia-noite aí vai dar, então não vai ter ninguém. E é isso aí, deu certo e já era. Beleza então, galera? Não tem erro. Então, fui!